E aí, pessoal, vamos fazer um unboxing. Eu, coisa que eu tenho mais nojo é aquele povo que faz esses vídeos e fica se enrolando pra abrir a imundícia das caixas, sabe? Ficam fingindo que olham tudo e não sei o que, não sei o que, não sei o que. Não é tão mais fácil só fazer assim. Isso aí me ajuda. Pronto. Caiu o produto. Que é isso? É uma enxada. Tava de nada. Isso aqui vai abrir novos horizontes. É muito pesado pra mim. Ah. É muito pesado pra mim. Daí, ó, tá pronto o unboxing. 45, 47 segundos. Por que que esses porcos e não aprendem a fazer isso? Eu vou, isso aqui é para ossadia. Eu vou montar ela pra vocês e já vamos testar. Outra coisa que eu acho irritante. Os caras fazem um vídeo do unboxing, um vídeo montando, depois um vídeo testando. Nós temos diferente, vamos fazer tudo num só. Vou pegar minha ossadeira lá e vou montar esse trem aqui. Vamos ver se vai dar certo. A última que eu comprei não deu certo. E é da mesma marca da ossadeira. Vamos ver se essa aqui vai dar certo. Isso aqui eu comprei paralela, que é do Mercado Livre. Nem tem marca. Vou montar. Eu tinha uma ossadeira da Steel, mas daí me roubaram ela, né? Me roubaram. Enfim, não é o caso. Aí eu acabei comprando essa ossadeira aqui, uma articulada. Sempre fui curioso para essa daqui. Eu tinha uma, né? Eu não ia comprar uma outra. Daí a Steel tava muito caro em comprar outra. Igual a que eu tinha. Acabei comprando essa daqui. Marca do diacho. Mas faz parte. O importante é que essa aqui não incomodou. A única que me incomodou foi a motosserra. Motosserra me incomoda até hoje. Mas a ossadeira não. É boa. É até que é boazinha. Enfim, eu vou tirar aqui os parafusos e coisa. E vou montar. Essa aqui, o tubo é de 26 mm. E o eixo é de 9 estria. Vamos ver se vai dar certo. Ah, eu comprei essa ossadeira com essa enxada da marca, dessa marca mesmo. Da Toyama. E não dava certo nela. O vendedor me vendeu, comprei ela justamente por causa da enxada rotativa. E não deu certo. Depois, isso aqui não é uma coisinha barata também. Eu acabei deixando quieto. E só agora que me sobrou uns pila aí, eu peguei e comprei. Umas 22 vezes. Mas não tem segredo, é só tirar os parafusinhos aí. E vamos colocar essa outra, tirar essa parte de corte dela. E essa proteção aqui também, eu acho que vai ter que ser sacada fora, sei lá, vamos ver. E nós acoplar essa aqui. Vamos ver se vai dar certo. Faço a menor ideia, nunca vi isso, nunca fiz isso. Só vi gente usando isso aí em vídeo do YouTube. Vamos ver se eles estavam certos em usar ou é só uma enganação. Vou contar pra vocês, vou contar bem certinho. Se for uma porcaria, eu vou contar. Se não, vai dar de plantar mandioca à vontade. Mas é verdade, isso aqui, se realmente fizer o que promete, dá de plantar as coisas, essas miudezas assim, sem medo. Porque daí pra tu carpir rapidinho. Mas vamos lá, vamos tirar esse aqui do mês. E já tá frouxo que eu mexi antes. Eu tirei essas peças aqui pra medir na hora de comprar, porque tem vários tamanhos isso aqui, não é só pegar e comprar. Tem que medir a espessura do tubo e a quantidade de raios ali de estria do eixo. É estria, não é raio. Vamos ver, talvez eu vá deixar essa proteção aí, eu não tenho certeza. Se ela vai caber na outra, porque né, pelo menos evita de jogar pedra para trás, sei lá, não sei se vai ter necessidade. Vamos descobrir. E saiu, saiu, aqui falta mais um.
Aqui, ó, tem que ver. Tem que contar este número aqui. Foca telefone. Tem que contar o número de estria que tem aqui e a espessura desse tubo para comprar um trem desse. Acho que dessa outra vez veio errado. Olha, tem que encaixar lá dentro. Da outra vez veio errado. Vamos ver se essa aqui veio certo. Eu não consegui enxergar lá dentro ainda. Mas acho que é. Precisar meio que das duas mãos. Bom, tá montado. Tinha que soltar esse parafuso, aquele parafuso ali. Esse aqui. Entrou, entrou. Vamos ver agora se ela vai realmente funcionar. Nem sei se tem gasolina dentro dessa coisa. Meu, que pesado. Pensa no peso, ficou. Nem sei se tem gasolina nessa roçadeira. Tem um restinho. Que não é bom. Tá cheio de tomate. Dá dó de carpir esse tomate, pois é. Né? Sabendo que a geada vai pegar, né? Mas daí ele vai e depois ele vem de volta. Só que ó, uma coisa que eu já sabia desde o começo,
É que isso aqui é pra terra mexida, tá? E outra é pra matinho pequeno. Então é... Tu não vai pegar uma área de quiçaça e vai fazer o serviço achando que tu vai destocar tudo, né? Isso aqui é pra terra mexida. Terra mexida. E é pesado. Não é leve, não. Eu tenho certeza que no meio de umas carreiras de mandioca, uma coisa assim, vai muito mais rápido do que tu ficar ali, pec, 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 pec. Uma cansa do mesmo jeito. Só que faz mais. E é pesado essa ponta aqui. Não pense que isso aqui é leve. Vale a pena? Eu acho que vale a pena. É, pra depois nós plantar os capim, né, pra... No meio dos capim, pra carpir no meio dos capim, porque vai ser terra mexida, né? As mandioca mesmo. Pode ver que aí tinha, embora enrolou aqui na ponta, enrolou coisa, mas isso é óbvio, né? É, aí tinha talo de coisa e sujei a yama e mesmo assim ele mexeu. Uma coisa ali, né, que aqui não tem espaço pra virar, amontoou tudo a terra de um lado só. Essa terra aí é, claro que horta é a terra mais fofa, né? Mas aqui nós não usamos faz tempo, né? Mas mesmo assim, né? Vocês viram ali, amontou a terra num lado e coisa. É bom, né? Pra mexer os canteiros. Mas é isso aí. Vamos fazer mais uns testes. Mas... Gostei. Gostei desse trenzinho. Vai ajudar nós no nosso serviço.